Vamos usar a Bebuild Blender juntos? Para quem não sabe, Blender é liquidificador em inglês e a gente vai misturar cores de marca-textos e fazer combinações novas. É o famoso efeito degradê. Para isso eu sorteei 2 cores e é só encostar na pontinha da Blender que ela já mistura. E conforme você usa a Blender, a ponta vai se limpando e você pode reutilizar ela várias vezes com cores diferentes. Essa é a última combinação. E aí, conta pra mim, qual foi a combinação que vocês mais gostaram?